É o seguinte, caiu mais uma turnê. Covid derrubando todos os shows do Brasil. Coisa muito triste. É, em meio a algumas remarcações, algumas tentativas de remarcações, algumas desistências, temos mais uma turnê grande que caiu. Vou falar aqui agora. Primeiro, quero sempre, como sempre, agradecer aí todo mundo que está se inscrevendo no canal. Já estamos aí com mais de 5 mil inscritos. Muito obrigado. E também é legal ligar a notificação, porque eu venho a qualquer hora, hein? Estou falando agora, estou fazendo vídeo, venho aqui. Qualquer hora aconteceu, estou chegando com as notificações. Chegou o vídeo do Flash, eu sempre falo para ligar a notificação ali. Mas vamos ali. Depois de muitos e muitos shows cancelados, adiados, remarcados, manda para frente, remarca de novo e seja lá o que for. Temos mais uma grande turnê que caiu. Roger Hodgson desistiu de vir. Ele tinha remarcado para março de 2021, março de 2021, e não vem mais. Ele disse que vai tentar remarcar em algum momento, ainda indefinido, tá? Mas caiu, não vai ter mais os shows do Roger Hodgson no Brasil. Então, quem está com ingresso agora vai ter que solicitar depois algum tipo de troca, porque não há mais reembolso. Como vocês sabem, virou lei, não é mais reembolsado quem comprou ingresso para show que é adiado ou cancelado. Como não, ainda não há previsão de remarcação, vai ter que depois pedir para a produtora para trocar por um voucher para assistir algum outro evento mais adiante. Então, Roger Hodgson não vem mais ao Brasil, já havia remarcado para março. Não vem mais, tá? Ele diz que vai tentar remarcar em algum momento. Isso, assim, eu acho que o artista tem mesmo que dizer isso, né? Mas, assim, não há previsão nenhuma. Então, a turnê do Roger Hodgson, que havia sido remarcada para março de 2021, caiu. Não vai mais rolar, tá bom? Eu tinha dado uma chamada lá no Twitter. Aliás, um abraço aí, pessoal do Twitter, @JNFlash. Também o pessoal do Instagram, JNFlash. E entrei aqui agora para avisar vocês rapidinho que não vai ter mais o Roger Hodgson no Brasil. Então, fãs do Supertramp vão ficar muito tristes. Ele tá, pelo menos a última vez que eu vi o show dele, estava com a voz muito legal, estava cantando legal ainda as músicas. Uma seleção bacana de clássicos do Supertramp e tal. Ia ser esse show que a gente já vê de novo, mas infelizmente, Covid derrubou mais um e o Roger Hodgson não vem mais ao Brasil, tá bom? Vou indicar para vocês antes de ir embora a minha masterclass que está no mercado, tá? Uma masterclass que eu falo muito da minha carreira aí, da cobertura dos bastidores dos shows, tá no musicxp.com.br. Ok? Eu volto a qualquer momento. Um grande abraço.